David Braz lança para a esquerda, posição legal. Lucas Lima, cruzamento, dividiu Vinícius, gol! O Santos arrancou pela esquerda. Cruzamento do Lucas Lima, Vinícius, a bola bate no Vitor Hugo e se oferece para o Copete. Fiquei em dúvida em relação à posição do Lucas Lima aí. Já já a gente vai ver. É dividida, o Vinícius deu a